Vine, puxa aí. Bora. Isso aí, galera. Acabou o milho, acabou a pipoca. Metendo o pé pra casa. Passar ali em Praia Brava rapidinho, na casa do Sanche. E depois Rio de Janeiro. São 9h15. Agora que a gente vai embora, o tempo abre aí. Até a chuva foi embora do evento. Acho que o Renatinho caiu do Tercom. Vou apertar aqui. Não, eu não preciso abastecer não, minha moto tá com o tanque cheio. Não, então, mas eu acho que o Guilherme aí que precisa. Aí eles param no posto de bandeira, ele abastece e a gente vai embora. É isso aí, galera. São 10h20. Já atravessamos a divisa dos estados de São Paulo e Rio de Janeiro. Já estamos no Rio com a gasolina mais cara, infelizmente. Olha o Morbi aí na frente. Faltando 73 km para casa de um amigo que eu vou passar ali em Praia Brava. Casa do Sanches. É, galera, já chegamos a Angra, estamos aqui do lado da usina. Vamos parar aqui na casa do parceiro, a 600 metros aí na frente. Praia Brava, Angra dos Reis. É, à direita aí. E aí mesmo. A vida que vai na casa do Eliazar Sanches. Putz, eu tenho meu celular aqui, cara. Aí, condomíniozinho do Sanche. Maneirinho, na beira da praia. Que beleza. Aí, quiosquezinho. Padrão condomínio, hein? Só rico mora aqui, né? Nesse condomínio aqui. Condomínio da Eletrobras. Isso. E é isso aí, galera. Vamos nessa que tá bom a beaça. Partiu pra casa faltando 184 km. O horário previsto de chegada, 3 horas da tarde. Condomínio visto de cima. Olha aí. Obrigado. Rio de Janeiro, vamos nessa. Passa aí. Olha o brother aí. Aí o Guilherme Morbi e Renatão. Vambora, galera.
rapaziada, olha quem nós encontramos lá na frente. Beto e Amaral. Estão ali. Mais um radar. Esse é o radar de número 497. Puta que pariu, eles. Radares chatos pra caralho, meu irmão. O malas. É isso aí, galera. Faltando 86 quilômetros pra chegar em casa. Já são uma hora da tarde. Cravado. Show de bola. Daqui a pouco a gente chega. Tem que parar pra abastecer. Eu só tô com dois pininhos de combustível e já rodei 278. Ainda não entrou na reserva, mas vai entrar. Já, já. E começou a pingar. Olha que beleza. Aí, radar de número 498. Ela não podia faltar na viagem. Quem é? A chuva. Puta que pariu, hein, compadre? Ai, ai, rapaz, essa chuva me acompanha, meu irmão. Estamos passando aqui por Itacuruçá. Aí. E da Coroçá à direita, Coroa Grande. Olha, a chuva parou, beleza, hein? Chão seco. Olha a cachoeirinha lá, do lado esquerdo, ó. Olha lá. Cachoeira lá, tem bastante água, hein? Bastante água. Bom, agora os radares aqui são a 100 por hora. Vambora pegar os caras lá na frente. Faltando 74 km para chegar em casa. Rapidinho, já rodamos quantos? Deixa eu ver. Já rodamos hoje 259. 79 para chegar em casa. 73 para chegar em casa. Isso aí, galera. Vamos pegar a Transolímpica aqui. Guilherme vai embora, vai para Niterói. Então ele vai meter o pé direto para Brasil. Nós vamos pegar para a direita aqui, ó. Transolímpicas. Porra, show de bola, mano. Agora é rápido em casa. Faltando 21 km para minha casa. Que beleza. E sem chuva, olha que melhor ainda, meu irmão. Ah, moleque. Aí, ó. Via pedagiada. E vamos nessa, que tá bom, aberto. Evento maneiro pra caceta, gente pra caramba, rapá. Nem sei quantas pessoas foram no total, mas é muita gente, foi, mano. Deu tudo certo, mano. Tudo certo. Tive nada de errado. Cerveja acabou na hora certa. Tudo perfeito. Galera, show de bola. Já ganhou um troféu. Porra. Paulão, se liga que vai ter troco. Vai ter troco, meu camarada. Minha vingança será maligna. Agora vamos. Não tem nenhum rolê programado, nenhum. Só o ano que vem mesmo, em maio, né? Que é a viagem de longa distância. Meu irmão vai descer aqui e a gente mete o pé. Valeu! Agora segue eu e Renato, tá até atrás de mim. Daqui a pouco a gente tá em casa, faltando só 9 quilômetros. Bom demais!
Valeu, Renatão. Renatão fica ali na frente. Mora aqui pertinho de casa. Só que ele mora do lado de cá, eu moro do lado de lá, da Avenida das Américas. E é isso aí, galera. Como eu falei, o evento foi show de bola, não deu nada errado, deu tudo certo. Galera, show de bola. Todo mundo animado. Nego bebeu pra cagaio. Foram 480 latinhas, eu acho. O churrasco ficou top, não faltou nada pra ninguém. Café da manhã ficou maneiro. E é isso aí, meu irmão. A galera do staff aí tá de parabéns. Paulão, Dani, Preto, o Podão ajudou pra caramba também. Beto, a galera toda aí, né, meu irmão? A galera toda, do doutor, a galera toda. E o restante que compareceu aí também, né, meu irmão? Todo mundo de parabéns. É isso aí, galera. Vou encerrando por aqui, que eu estou chegando pé de casa, 1 quilômetro só. Olha que beleza. E seco. Sequinho. Tá bom. É isso aí, galera. Mais um passeio aí realizado com sucesso. Daqui a pouco a galera vai começar a chegar em casa, todo mundo. Tem nego na estrada ainda. E é isso aí, meu irmão. Valeu, galera. Um grande abraço a todos aí. Fiquem com Deus. Tamo joinhando o vídeo aí. Valeu. Abraço, tá? Fui.